meus amores, tudo bem com vocês? Gente, aqui é o canal da Ana, sejam todos muito bem-vindos, tá? Você que é novo por aqui, deixe o seu like, se inscreva no canal, faça parte dessa família, não perca tempo, tá? Venha conhecer o canal da Ana, venha participar, venha fazer parte. Aqui você encontra rotinas de uma dona de casa, comprinhas, passeios, vlogs, festas comemorativas e muito mais. Então vamos pro vídeo de hoje. Bom, gente, hoje eu vou tirar aqui essa capinha, né, desse travesseiro para poder a gente lavar. Eu vou lavar e vou aproveitar fazer uma capa para essa espuma, que aqui é um vídeo que eu tinha feito sobre o enchimento de almofadas, né? Então, eu enchi todas as almofadas com o colchão que eu reutilizei, que era do meu filho. Agora, eu preciso proteger essa almofadinha, tá? Pra quando eu for lavar essa aqui ficar protegido. Então, eu vou comprar um TNT e vou encapar elas, tá certo? E hoje eu vou estar aqui tirando as capinhas para lavar. Então, vamos lavar essas capinhas que já estão bem... Mãe. Encardidazinha. Oi, filha. Tu gostou? Deixa eu mostrar aqui pro pessoal. Nossa, filho, que lindo. Tem até óculos, né? Esse boneco. Gente, Mikael tá muito inteligente. Tá desenhando muito bem. Eu tenho eu também. Tô gostando dos dedos. Botou até dedo. Legal. Que legal. Falta só a unhazinha. Hã? Falta só as unhazinhas assim, ó. Só pinta assim um pouquinho, ó. Só um pinguinho. Não é preciso botar unha grande, não. Então é isso, meus amores. Então vamos trabalhar que essa casinha hoje precisa de uma atençãozinha. Então vamos. Bom, gente, tirei aqui todas as... Ui, caiu uma aqui. Deixa eu segurar aqui, peraí. Ui. Tirei todas as capinhas aqui. Agora eu vou botar aqui pertinho da máquina. Bota bem aqui assim, que depois eu vou botar tudo na máquina. Pra lavar. Deixa bem aqui. E agora eu vou terminar de varrer ali a casa. E vou aproveitar... E vou aproveitar com vocês colocar aqui. Gente, agora olha o boneco como ficou. Olha, tá até pintado agora de vermelhinho, preto. Pois é, vou aproveitar, meus amores, colocar logo aqui. Que eu já vou agora. Deixa eu ver. Sábado, né? Sábado eu vou aproveitar e vou. Fazer a decoração natalina logo aqui em casa, né? E aí eu vou aproveitar e botar logo meu papelzinho ali no meu painel que ficou faltando. Eu vou mostrar aqui pra vocês. Ó, gente, tá faltando aqui, né? Aí eu comprei o papel, ainda não coloquei. Mas eu vou ver se dá pra colocar. Eu vou aproveitar logo, gente. O que eu tiver de fazer hoje, eu vou fazer. Que a gente fica deixando pra depois. Aí já viu, né? Thank you.
Mas agora eu vou jantar um pouquinho, né? É, já organizei minha roupa, já até lavei aqui umas roupas. Pois é, gente, como eu tava falando aí pra vocês, né? Já jantei, já até botei umas roupinhas ali pra lavar, lavei umas roupas. Agora eu vou dropar aqui algumas, né? Eu vou dropar aqui algumas roupinhas. É, também, gente, tem a cortina que eu mandei fazer, vocês se lembram? É, já chegou e eu estava muito curiosa, né? E coloquei logo. E vou mostrar aqui uma palhinha pra vocês, porque essa cortina é pro próximo vídeo, tá? Mas esse Natal, todos os Natais, né? Todo Natal, a gente gosta de organizar a casinha, deixar ela bem leve, bem limpinha, arrumadinha. E faltam poucos dias, né? Pro Natal. Eu já tô me organizando desde já, entendeu? Então é isso. Bora pra essa arrumação aí dessas roupas, né? Deixar o quartinho aí dos meninos um pouco organizado, porque não é do jeito que eu tô querendo. Mas um dia eu vou chegar lá, um dia vai ficar organizado, um dia vai ficar decorado, que é o meu sonho, decorar o quartinho dos meus filhos. E é isso, vou dropar a roupinha, né, e mostrar aqui um pouquinho aqui da cortina pra vocês. Oi, gente, tá de noite, né, mas eu vim aqui mostrar pra vocês, compartilhar, que eu coloquei logo a cortina, né. Essa aqui, ela dá até aqui assim, ó. Agora eu vou ter que mandar fazer a outra, certo? Ó, a imagem não tá tão legal assim, mas é o que eu posso mostrar pra vocês hoje. E amanhã de manhã eu volto aqui mostrando novamente pra vocês. Gente, então aqui encerro o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado, tá? Sigam-me lá no meu Instagram, tá bom? A gente lá vai poder conversar, vocês vão poder olhar um pouquinho mais do meu dia a dia. Outros vídeos lá também, que eu gosto muito, gente, de dançar. Quem me conhece sabe, tá? Então eu gosto de dançar. Tem outra plataforma também que eu vou estar colocando aqui também, tá? Pra vocês me seguir lá, tá? Eu vou amar a presença de vocês, tá bom? Então é isso. Beijo, até os próximos vídeos.